Fala galera, boa madrugada. Então, vamos lá para mais um, né? Tô um pouco rouco. Mestre, eu preciso de um milagre. Remove a minha vida, meu estado. Canta comigo. Um pouco gripado. Tá gripado, filho. Destino hoje é Axixá, Tocantins. A galera já tá chegando para me buscar. Agora são aproximadamente umas 4 e um pouco da manhã. A gente já tá descendo pra lá. Vamos lá descansar. Boa, galera. Galera, eu sempre ando com muito remédio aí na mala, mas tem que comprar mais ali, porque a garganta tá doendo muito. Vamos lá, procurar uma farmácia. Melhorar logo, né, cara? Porque ficar doente é muito ruim. Mas vamos lá, comprar remédio. Depois do almoço aí com a galera, vamos parar pra passar o som. Vamos lá, passar o somzinho aqui. Aliando tudo aqui já, hein? Axixá. Em nome do Senhor Jesus, porque toda honra e toda glória é dada ao Senhor neste momento.
pancada demais. O Tasso ali empurrou o som, foi sem dó. Ele é brabo, ele é o melhor que nós temos aí. Não é não, Marcos Augusto? Vou acreditar. O que esse menino fala é verdade. Eu assino embaixo. Pancada, foi pancada. E é isso aí.